O primeiro começa a rolar por cima de todo mundo. Oh, meu Deus! Na hora que chegar no final, ele para, né? Daí a Bianca dá o sinal aqui pra ir pro próximo. Ela vai lá e dá um totozinho no Bruno. Ele vai. Beleza. Aqui mesma coisa. A Isabelle vai, ela vai terminar.